pastores de Itapevi se reúnem para pedir perdão ao profeta David Ower. Meus nobres, para quem não sabe do que eu estou falando, gente, a Adebras de Itapevi em São Paulo, que é liderada pelo pastor Samuel Marques, causou um enorme constrangimento após cancelar o segundo dia do evento com o profeta David Ower, após uma dura mensagem sobre o relacionamento da igreja brasileira com a política, caso esse que ocorreu já há algumas semanas. E diante disso, presidentes de conselhos de pastores e líderes evangélicos daquela região se reuniram, gente, para se redimir e pedir perdão ao profeta. E de uma forma muito humilde, David Ower perdoou a todos. Ower, que é um ex-cientista, gente, que largou tudo para começar a pregar a palavra de Deus, após uma forte experiência de arrebatamento. Hoje, ele é mundialmente conhecido por suas pregações intensas e proféticas. Encontra-se atualmente, gente, no Brasil para uma série de conferências. E uma das situações também que surpreenderam, gente, foi que Ower não voltou atrás diante do que ele havia falado, reiterando sua declaração de não permitir políticos em cima de púlpitos no Brasil, e que os pastores venham focar apenas no reino de Deus. E aí, meus amigos, qual a sua opinião diante da atitude desses pastores de se reunir para pedir perdão aí a David? Manifeste-se e aproveite para nos seguir para mais informações. E já ia me esquecendo, qual a opinião de vocês, gente, de ter políticos pregando em cima do púlpito, tirando o espaço para pregar a palavra de Deus para simplesmente trazerem discursos políticos? Manifeste-se, pode deixar tudo aqui nos comentários e aproveite para nos seguir para mais informações.